Ok. Fala, galera do Você vem? canal. Você vai esperar ou... Fala, galera do canal. Beleza? Aqui quem fala é o Chris. E estou de volta com o segundo episódio de Detroit Become Human. Vamos continuar aqui conhecendo os personagens, conhecendo cada história, cada situação, e vamos ver até onde isso vai nos levar, né? Venho agradecer a quem acompanha essa série, está acompanhando, continue até o final e já deixa o gostei no vídeo aí para não esquecer, hein? Que essa série aqui tem tudo para ser intrigante e emocionante. Então, bora lá, estamos jogando com a cara, não, cara? Kira. O nome dela tá ali. Pelo jeito, eu acho que ela é empregada aqui, né? Dessa residência. E pelo que a gente descobriu, esse cara meio que bate nela, né? Ele meio que quebra, danifica ela. Você ficou 2 semanas no conserto, a casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da. Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Ok. Vamos analisar aqui, ó. Tarefas urgentes. Recolho o lixo. Tarefas opcionais. Tira os pratos, liga o aspirador, confira o quintal. Qual que eu faço primeiro? Não, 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 minha filha, pra cá. Vamos lavar a loucinha primeiro. Ligar TV. O que que é? O que que você olhou pra lá, minha filha? Tem que limpar aqui primeiro? Tá, pega aí. Porque já lava tudo uma vez só, né? Esperta. Usa aqui, ó. Lava. Talvez. Depende do que precisa. Lava louça não funciona. Falta o componente. Olha, ela fez o pedido Eu posso arranjar. pela cabeça. Que louco. Da Deixa eu ver peça como ali, é que né? é. Que tá quebrada. É o mesmo lugar, você já sabe. Ixi. Pera aí. Ó, tem que virar o Certo. controle. É isso? Como é que vira isso aqui? Nossa, pra cá assim, ó. Agora tem que deslizar o touch, ó. Pra lavar ali. Esfregar, né? Essa menina aí tá me espiando. Será que ela tem algum. Ó, tá distante. Acho que elas se dão bem, né? Ela deve se dar mais bem com a empregada do que com o próprio pai. Uma triste Kara! Sim, Todd. Me traz uma gelada! Pode deixar. Oh, cara. Uma triste, né, realidade que acontece aí no dia a dia, né? Vamos levar uma gelada pra esse cara aí. Limpar aqui. Tá, minha filha. Sai Você. da minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir. Ei, cara chato. Ah, o jogo me dá algumas opções, né? Tarefas opcionais, mas não deixa eu fazer. Eu sei que eu tenho que recolher o lixo, mas eu queria deixar para depois.
Beleza, aqui tá limpo. Eu vou recolher isso aqui e você vai ficar na sua, seu vacilão. Caraca, esse lixo cabe tudo, hein? Olha! Limpe a cozinha. Tem coisa aqui na cozinha também? Aqui, ó. Nossa, tem pizza pra todo lado. Esse povo só come pizza. É, típico de americano, né? Beleza, limpamos tudo, recolhemos o lixo. Agora a gente pega e leva lá pra fora, é isso? É. Ok. Ó, tá um tempo nublado. Hoje tá igual aqui, ó, o clima. Igual o clima do jogo. Eu amo climas assim. Beleza, agora a gente vai entrar. Ó o busão vindo ali. Que merda é essa? Vixe, que esse cara tá fazendo, mano? Ixi, ele tá usando umas coisas pesadas ali, hein? Nossa, esse cara. Recolhe as roupas. Tá, tem que pegar um, o que que é, o balde aqui. Bom, vai acontecer alguma coisa, né? Não vai estar tá muito quietinho, né? Tá muito light, olha lá. Então, onde eu levo isso aqui agora? Dá pra falar com a menina, será? Vamos falar sobre escola. Não vai pra escola hoje? Quintal. Gosta de brincar aqui? É, ela tá mais neutra agora, né? Não tá tão distante mais. A gente tá ganhando afinidade com a Alice. É, levei as roupas sujas de novo. Lave. A minha sobrinha chama Alicia. Quase o nome dela aqui. Bom, aqui a gente coloca a roupa. Vou pegar o sabão em pó. Que é isso? O Brit. Não quero você mexendo nas minhas coisas. Isso me deixa nervoso. Desculpa, Dante. Não se mete em nada que é meu. A menos que queira me irritar. Você quer me irritar? Não, Dante. Ninguém mandou ele esconder num lugar nada a ver ali, né? Cara tonto. Vou ligar o aspirador também, fazer barulho. Vou arrumar essa bagunça aqui.
Vamos ligar o aspirador. Chique, eu queria ter um aspirador desse, ó. Tá brincando com o aspirador ali. Tá, Alice, é melhor parar com isso agora. Porque ele é tão irritante. Ah, irritante tão é você, irritante. Seu otário. Pera aí, dá pra falar com a Alice de novo ou não? Apresente-se ao Todd. Que é isso aqui? Ele gosta, né, do esporte. Ok, ok. Falando de esporte aqui, né, não precisa. Não precisamos focar nisso. Bom, pelos objetivos que faltam, né? Acabamos. Vamos falar com esse... Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Nossa, que cara... imbecil. Bom, vamos lá pro andar de cima. O que é isso aqui? Contas, né? Contas e mais contas. Nossa, um pai desse, hein? Tenho dado a menina. Olha a bagunça desse quarto dele. Bom, beleza, a gente arruma aqui, né? E vamos ver. Arruma aí, ó, essa cama desse cara. Olha aí, cama arrumada é outro naipe, né? Nossa, a menina parece de filme de terror, mano. Parece do nada as coisas. Ah, ligar? Não vou ligar a TV. Liga a TV? Não, não quero assistir TV, não. Vai que ele entra aqui e vê eu mexendo aqui, né? Já vai ficar bravão, já. Bom, já vimos que o cara usa droga, que ele usa bebida alcoólica em excesso. Em muito excesso, né? E ele tem um comportamento agressivo. Ó, ele usa remédios também. Outro tipo de droga, antidepressivo. Possíveis transtornos. Olha só o que tem ali dentro. Tem uma arma, gente. Ok, já desbloqueou alguma opção ali, né? A gente já sabe que tem uma arma ali. É uma ação vantajosa ou algum diálogo. Aqui são mais... deve ser mais contas, né? O que ela achou? Você viu, né? O negocinho que ela tem aqui fica de azul para amarelo, que é um estado de alerta, e o vermelho é em estado crítico. Vamos abrir aqui para ventilar, né? Entrar um ar nesse quarto mofado aqui desse cara aqui. Bom, arrumamos o quarto do Todd, né? Acho que agora a gente vai arrumar o quarto da Alice. Sai da frente. Vamos ver o que ele fez aqui. Eu vou investigar. Ah, tá, ela vai limpar ali. Ok. Ele deve ser porco, né, esse cara aí. Deve ser uma mundiça. Aqui o que nós temos? Faxine o banheiro. Tá, vamos arrumar. Nossa, que bagunça que tá aqui, né? Beleza, vamos arrumar tudo, vamos ser um bom exemplo aqui, né? Vamos vocês também que estão assistindo, se vocês já têm idade para isso. Vamos ajudar a mãe, o pai,
A avó, o avô em casa, com os afazeres de casa, né? Se cada um fazer um pouquinho, a gente faz toda a diferença. Nossa, tá atrás. Tô conseguindo usar o touchpad aqui. Beleza, ó, chãozinho limpo, brilhante. Beleza, aqui já tá tudo limpo. Agora é o quarto da Alice, né? Vamos ver. Ela tá aqui. Assustou. Eu só quero arrumar o seu quarto. Isso. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Vamos ventilar aqui também, né? Quarto dela. Opa, desbloqueei uma opção aqui, hein? O que será que vai acontecer? Vamos arrumar a cama dela. Ok, arrumadinho. Os desenhos. Livros. Então gosta de ler. Ok, gosta de ler. Eu sou uma pessoa muito curiosa, né? Então. Então, papel, um livro aqui. A Alice no País das Maravilhas. É, isso mesmo. É claro. É, claro, né? Bom, já tivemos um pouquinho de afeto ali. Vai pegar esses brinquedos do chão. Pera aí que eu já falo contigo, Alice. Deixa eu só ver se tem mais alguma opção aqui pra gente interagir com o cenário. Creio eu que não, né? Já fizemos tudo aqui. Vamos ver o que vai rolar agora. Vamos ser amigável. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Não vou perguntar da mãe você dela. Você é tão não. Quieto. Espero não te assustar. Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. O quê? Ela me deu o quê? Uma chave. A chave do cofre dela ali. Vamos ver o que tem ali. Agora eu tô curioso. Vamos abrir aqui. Um trevo da sorte, né? Trevo de 4 folhas. A foto da família, né? Com certeza é o pai, a mãe e é a menina, a Alice. Aconteceu alguma coisa, né? Com a mãe. Que o pai aconteceu isso. O que, que é isso? Nossa. Nossa. O pai dela e a menina, ele bate na menina. Ela tá se expressando através dos desenhos. Ele bate na menina. Ele pega ela. Ó, ela batendo na Kara. E ela ali toda triste, olha, quebrou toda ela. E ela triste ali. Foi o que aconteceu. Então agora a gente devolve tudo. Nossa, tenso, hein? Tá tenso o negócio aqui. Pra onde eu vou? Lá pra baixo? Não, pera aí, minha filha.
Vai reto aí, isso. A gente agora... Ah, desce aqui, ó. Não, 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 desce aqui. O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. É. Hã? Uma merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Pois é. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Credo. O que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo. Poxa. Complicado, complicado. Olha, fizemos bastante coisa aqui, hein? Ok, ó, fizemos bastante caminhos aqui, né? Ou praticamente tudo. 92% fizemos. Faltou... É, eu vi a arma ali, faltou duas... Faxinar o segundo andar, faltou duas coisas ali pra gente fazer lá. Mas ok. Galera... Vamos deixar esse capítulo pro próximo episódio, então, que é 5 de novembro ainda. Eu acho que a gente vai jogar com aquele outro personagem que a gente não jogou, né? Aquele que a gente que mostrou lá comprando a encomenda lá no, na cidade, que depois o policial salvou ele, né? Do primeiro episódio, aquele moreno lá. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muitíssimo obrigado pela presença. Eu vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima e tchau, tchau.